zap ou um bicho. O que você acha que é, Theo? Acho que é um zap. O Theo acha que é um zap. A gente vai bolar um plano pra descobrir o que é. A gente vai fazer tipo uma armadilha, vai fazer um plano. Daqui a pouco a gente já volta com a ideia montada.